Eu não quero sua varinha. Quero que a destrua. O quê? Quê? Surpresa! Eu não posso. Eu nem sei fazer isso. Sabe, é óbvio. Esse foi o primeiro feitiço que sua mãe te ensinou. O feitiço do sussurro. Exatamente. E o Marco tá esperando. Star... Me desculpa. Agora solta o Marco. Estão! Corre! Meus bebês! Tá bom. Olha, você tem que parar de ficar me empurrando. Ainda não acabou. Senhores. Olha, tem sido um prazer. Advogados. Olha, natureza. Cadê o meu castelo? Desapareceu. E cadê a sua varinha? Desapareceu também. Desapareceu? Nós não somos mais amigos! Nós nunca fomos amigos. Agora você virou a minha inimiga mortal! Hoje eu juro que eu vou... Mi scusi. Sin da quando ero un piccolo cavallino, mamma mi diceva che verrà il giorno in cui mi verrà affidato un compito più grande di me stesso, più grande di questa dimensione. Per me, quel giorno è oggi. Melhorou.